Boi. Fala agora, né? São João. São João na roça. Eu vou tirar lá embaixo. Tirar pra tudo bem, cara. E aí? Machicão! E aí? Capu de Fusca, Paulinho Boca de Cantor, Expresso Musical, Valnei e Banda. E por enquanto é esse. Tem outro lá, mas eu esqueci o nome. Por que não bota logo esse? Rapaz, vai ficar. Bota aqui. Por que não bota no Facebook? Pô? Vai pra lá hoje. Você vai receber lá no seu. Hein? Você vai receber lá no seu Facebook hoje? Capu de Fusca também. É bom. E esse Paulinho e Banda. Ficção vem? Eu não sei. Ah. Paulinho Boca de Cantor vem. Ah, putinha aqui, né? Ele vai pedir Paulinho ir na tua casa. Olha, filho, olha aí. Ah, não, agora. Qual a direção que tá aqui, Naná? Lá em casa agora só entra Zé Franco. Não. Antes de não, pega aí. Ei. Ele vai segurar a madeira pra não deixar. Vou mudar essa bicha lá, só a bastão lá, a rabo canhão, né? É. Não é, ele, né? É. Isso aqui é massa. Thank you.